COT, Centro de Operações Táticas. Achei que a gente precisava de um lugar longe dos civis no andar de cima para planejar e preparar operações. Todos os dados que recebemos eu botei no sistema aqui. E coloquei a banda larga para analisar os dados brutos. Se tiver algum dado tático para arrancar dessa merda, eu vou achar. Falando nisso, traz esse smartphone até o painel de operações. Tá se aproximando da posição dos Rikers, agente, e saindo do alcance de comunicação. Quanto mais avança, mais difícil fica pra te rastrear. Boa sorte aí. NY é o fim. Que graça. Já tava aqui quando a gente se mudou. São as coisas? É tudo seu. Não começa a festa antes de ouvir uma grande explosão. Você tem cara de divisa. Por que foi preso? Parece que não confia em mim. Não confio em você nem um pouco. Mas curti essa oferta. Mas sei que nada é de graça nesse mundo.
sem truque. É que a gente vive num novo mundo agora. E todo mundo precisa de novos amigos. Se divirta com isso aí. Perigo. Inimigos detectados. Seu sinal tá limpando. Não sei o que achou lá embaixo, mas vem correndo pro COT.